sou de São Paulo. Que lugar de São Paulo? Jaçanã. Quantos anos tem? Tenho 20 anos. Ei, qual animal que você gostaria de ser? Cachorro. Dá latido aí. Dá latido aí. Meu nome é Calmangelo Mundias, sou natural em Santo Antônio, conhecido como Tanque Paulinho Mogó. Sou natural de Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul, tenho 18 anos. Quantos? 18. Por que que a planta pequena não foi atendida no hospital? Hein? A planta pequena não foi atendida no hospital? Respondi. Porque só tinha médico pra plantão. Que mal você seria? Acho que seria um galo. Mentaliza, velho. Mentaliza. Vamos concentração, aí, é isso aí. Concentração na nossa mão, ó. A bola de cada um, mostrar pros caras o que é que nós viemos fazer aqui. Cada um na sua primeira bola já chega firme, já chega dizendo o que foi que veio fazer. Isso aí, rapaziada, isso aí, velho. Passa o recado. Ambiente bom, é ambiente vencedor, mano. Isso aí. Os caras vêm firme, os caras entram pra ganhar, pra vencer, mano. Vamos entrar pra vencer mais que os caras, viado. Vamos pensar positivo. Isso aí. Vamos ganhar a primeira dividida, a primeira bola, tem que mostrar que tá querendo, velho. É decisão, cara. É decisão. Esse jogo hoje é divisão de águas.
A gente vai brigar lá em cima do campeonato. Tenho certeza que a gente vai brigar pelo primeiro e segundo lugar, na primeira fase. E depois e passa por hoje. E hoje é 3 pontos aqui. É entrega, é determinação, concentração. É do primeiro ao 100º minuto. Se tiver 200 minutos, até os 200 concentrar nessa porra aqui. Nós vamos fazer gol e não vamos tomar. Bora lá, todo mundo com Deus aí. Bora, bora, bora! N! A-U-D-I-C-O! N-A-U-D-I-C-O! N-A-U-D-I-C-O! Não, não, não! Vamos! Serra do telhado. O que você faz pelo Ronaldo? É o melhor time do Pernambucano, homem. Não é não? É o time do sertão, não é? Oh, é, vai ver. Sabe aqui o símbolo não, homem? Gravar aqui o símbolo. Complicado, pero gracias a Dios se nos dio el resultado y nos vamos contentos a casa, que es lo importante. Uma vitória de entrega, de superação, de determinação, né? E grato a Deus por ter feito uma boa partida, ter ajudado os meus companheiros. Eu acho que só coroou, a minha defesa só coroou a determinação e a entrega de todos. Eu acho que se era para ter um merecedor da vitória hoje, foi a gente. E a gente fez por onde? Senhores, é o seguinte, não são as vitórias que nos deixam mais cascudos, são os comportamentos que nos deixam mais cascudos. Os comportamentos que a gente teve aqui hoje são dignos de elogio. Sabíamos que o jogo seria difícil, a gente veio com estratégia, jogamos pelo resultado, faz parte do processo natural. São comportamentos que nos amadurecem. E são esses comportamentos que vão nos fazer um pouco mais maduros, um pouco mais fortes, para conquistar mais resultados ainda. Parabéns, baita de um jogo, jogo difícil, baita de um jogo, baita de um resultado. De novo, começa já o próximo. Recuperação, o treino do G2, cabeça para sábado agora, clássico, jogo diferente.
O jogo já começou, já começa agora, já começa na recuperação, beleza? Meus parabéns pra vocês. N-A-U-T-I-C-O! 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 Não, não, não! Prazer, meu nome é Fernando Neto. Ninguém perguntou, irmão. Calma, minha característica é habilidade, velocidade. Essa aí, né? Essa aí, né? Lá ele. No pé. Você é titular do quê? Gabriel? Deixa de resenha, mano. Deixa de resenha. Não, pô. Dá pra ficar sabendo mesmo, né? Hermano!